todo mundo fala que o Fluminense é um time grande, um time que ganhou muitas coisas já, né? E hoje eu cheguei aqui e vi esses troféus todos aí, importantes, até para o próprio torcedor do Fluminense vir também acompanhar um pouco mais também do time. E ter uma sala dessa aqui, você entra aqui, tem as meninas que explica bem direitinho tudo. E isso ajuda para o torcedor conhecer um pouco mais a grandeza do Fluminense. Ah, o clássico que todo mundo gosta é um Fluminense Flamengo, né? Sem dúvida. Que é uma cobrança muito grande, sem dúvida. E todos, lógico, Fluminense Vasco, Fluminense Botafogo, sempre é importante, mas contra o Flamengo eu acho que é o maior de todos. E a vontade de marcar é muito grande. Estrear, eu já estreei, já conheço o campo, já é um baita de um campo. Isso, a emoção é muito grande, porque a torcida do Fluminense, né? Tipo, como vai o carinho dela, essas coisas todas, a minha vontade de jogar também no Fluminense. Que é aquilo que eu falei, a minha história eu já fiz em Goiás, aquilo lá nunca vai ser apagado. Mas aqui no Fluminense eu não fiz nada ainda. Eu tenho que ter 2 anos aí para fazer. Igual até mais. Eu acho que o grande jogador tem que estar num nível alto com a partir dos 25 anos, 26, você tem que estar no melhor seu nível. Lógico que meu nível bom mesmo foi o ano passado com 24 anos. Esse ano eu vou fazer 25, eu tenho tudo para subir. E aqui vai me ajudar muito, porque tem muitos companheiros do meu lado de qualidade, um grupo muito bom. Que eu acho que isso vai me ajudar bastante. Tipo, futebol é muito rápido, futebol é muito... É um momento do futebol. Isso que você como tem que estar bem. A chance não vai dizer, ó, cheguei. Não, a chance vem de repente, você tem que estar pronto. Acho que é isso, você tem que estar pronto.